Que tal você parar de andar de ônibus, conquistar a sua independência? Tô aqui na Moto Centro para te mostrar que você pode ter uma moto, gastar menos, você vai se locomover pela cidade inteira com uma moto legal. O verão tá chegando, dá uma olhada. Que tal uma Burgman sem entrada nenhuma? Você paga 245 na parcela, tem a IF por 226 na parcela e tem a Intruder por 199. Agora não quer essas motos, quer uma moto de maior cilindrada, de pegar mais velocidade? Tá aqui a linha Big Bike e também a linha Seminovas lá na ponta. Mas olha, tô aqui na Motocentro, do meu lado, Mário Veiga, porque a Motocentro é do grupo CCV. Mário, conta pro cliente. Novidade, aquela novidade quentinha. A Motocentro acaba de ser eleita pela revista Motociclismo como a melhor concessionária do sul do Brasil da linha Suzuki. Então, o que você que está nos assistindo está esperando para vir comprar sua Suzuki na melhor concessionária do sul do Brasil? Estamos aqui com o Igor, nosso gerente. Uma coisa é certa, assim como lá na CCV, aqui a gente não perde negócio. É isso, Igor? Verdade. Telefone, então, Igor? 3901-6868. E a loja fica aqui na Visconde de Guarapuava, esquina com a desembargador Vetsfalho. Motocentro.